Não, está bien. Gracias, que tenha um bom dia. Uhul, tô feliz, hein, gente? Consegui comprar meu queijo suíjo. Cortou ali metade pra mim, porque a gente não queria um inteiro, né? E foi... eu tô surpresa até. Mas eu não ligaria, não. A outra derrubou até em cima da mesa, mas eu só não comprei porque ela não aceitava a tarjeta. Ah, gente, sabe o que que importa? Tá na mão, vocês viram? Consegui. E dei sorte, hein, porque é o mais limpo que eu achei. Mas eu compraria o sujo mesmo, do dedo da mulher. Não tava ligando, não. A unha com tanto assim de terra, mas pra mim tava ótimo. E ó, é o mesmo que tinha lá. E ela cortou no meio porque eu pedi só a metade. Pagamos 10 soles. E eu vou comer já. Não vou nem terminar de tirar o papel. Tá uma faca aí. Hein, deu uma faca. Papel higiênico, né? Ai. Papel higiênico tem aí na frente, meu anjo. Não quer o papel toalha? Tô nem aí, gente. Osvaldo, ai, lava, lava. Nossa. Nossa, Osvaldo. Gente, tava... é isso? Tô até arrepiada. Eu tava com tanto desejo que tá tão gostoso. Meu Deus. Ih, gente, a Fran anda muito com desejo, viu? Não sei, não. Eu sou lombriguenta, meu filho. Nossa, tá gostoso, hein? Meu Deus! Muito bom! Dá pro Osvaldo. Nossa! Veja! Bom mesmo! Mais salgadinho! Bom! Oi, dá vontade de falar até um palavrão! Não, muito bom! Nossa, faltou uma goiabadinha! Nove Maria, Jesus! Não fala isso que eu gosto! Comeu Julieta! Oh. Eu como filho de mineiro, cara, ai, não posso ver um queijo e uma goiaba... Tem que ter a goiabada. Não, e quer ficar mais gostoso? Você pega um pão de queijo fresquinho, abre ele, põe um pedaço de goiabada e um pedaço desse queijo. Nossa. Olha. Bora? Bora, agora tô feliz, hein? Estamos no distrito de Itahuamanu. Itahuamanu. No passo fronteiriço aqui do Peru com a Bolívia. E por que que a gente parou nesse passo fronteiriço, Osvaldão? Nós paramos que nós precisamos fazer o que, minha vida? Fazer a nossa saída do Peru. E sabe qual foi a grande dúvida? Nós ouvimos dizer que o outro passo que sai direto para o Brasil, em Inapari, ele poderia estar cerrado. E aí a gente... Toda vez. Então, vários viajantes fizeram esse relato para nós. Então, a gente resolveu parar aqui. Porque quando você chega a 80 quilômetros à frente de onde a gente está... e tenta entrar no Brasil por Inapari, o que que acontece? Você descobre que está fechado, eventualmente. Muitas pessoas passaram por isso. E aí eles mandam você voltar nesse passo, 80 quilômetros para trás, para poder fazer a sua saída. E só então voltar para lá e entrar no Brasil, porque esse passo aqui vai para Bolívia. Então a gente deu uma paradinha para se informar. E já fica a dica, esse passo aqui, que... Passo Inapari, que chega em Assis, Brasil, pode ser que esteja fechado. Então você já para aqui antes, se informa e eles vão te falar se está aberto, se está fechado. Então não precisou. Mas às vezes passaria aqui, estava fechado lá e a gente já ia fazer a saída aqui mesmo, faltando 80 quilômetros. 80, 100 quilômetros, né? Certo. Vambora. Bora tudo então. Certo. Tudo certo, meu filho? Então bora. Então vambora. Vambora. Giving your heart away is hoping love will never die, but life unfolds in the strangest ways, and sometimes you just can't keep love alive. But I've tried. Nossa,
saímos do frio do Peru, que estávamos assim passando uma friaca, e agora nós já estamos derretendo aqui na Bolívia. Tá realmente muito calor e nós estamos na cidade de Cobija. E vamos conhecer juntos aquela capelinha ali atrás. E uma das coisas que a gente fez assim que chegou nessa cidade, ó, foi comprar um guarda-sol barra guarda-chuva com proteção UV para dar uma segurada. Apesar de que nesse momento aqui, ó, o tempo tá um pouquinho mais tranquilo, um pouquinho mais gostoso, né, Oswaldo? Ele deu aquela amenizada e era tudo que a gente precisava para poder sair turistando e caminhando por aí. Ó, já chegamos numa capelinha, numa igrejinha linda. E como eu sei que vocês gostam de conhecer essas diferenças entre as igrejas que a gente passa no caminho, porque a estrutura é outra, a construção é outra. Bom, bora lá conhecer mais uma então. Ai, que lindo, Oswaldo. Bem colorido nas... Ó, se você reparar, olha as cores. Nas cores da bandeira da Bolívia, né? Verdade. E eu tô em dúvida, será que é uma igreja católica normal, convencional? É, né? Sim, olha os santos ali, tudo normal. Igreja evangélica não tem santo. Ah, não, não evangélica, porque dentro do catolicismo existem várias vertentes da igreja católica. E esse, gente, é o Templo de Nossa Senhora do Pilar. Foi construído em 1930, todinho no estilo barroco. E aí, Oswaldo, aprovado? É muito lindo. Linda. Adoro visitar as igrejinhas, é muito, faz parte, né? Faz sempre parte do nosso turismo conhecer as igrejas, as praças, o comércio local e o supermercado, né? O povo sempre fala, ai, turismo de supermercado. Aham, adoro chegar num país novo, num país diferente e já descobri os preços de tudo. Aquela loucura, mas é sempre muito divertido conhecer coisa nova. E agora, outra informação que eu tenho para te dar enquanto a gente caminha, enquanto a gente segue ali para a região mais central. Você sabia que aqui, Oswaldo, é uma cidade zona franca? Não. Sim, é uma cidade onde a gente consegue frequentar aquelas lojinhas que tem um monte de coisa diferente, com imposto reduzido. Como é o nome da cidade aqui mesmo? Cobija. Bolívia. Sim, nós estamos na cidade de Cobija, na Bolívia. Say you think about me because I'm starting to doubt we will find a way back to each other when you're on the other side of the world. I'm here and I'm waiting, but I know I can't say that we didn't end it for good reason. Still, I'm hoping we'll be meeting soon. Uma coisa que nós reparamos e que realmente chamou a nossa atenção, que deu vontade de comprar até para instalar na nossa bicicleta, é aquilo ali que o Oswaldo vai mostrar agora, ó, acabou de chegar. A gente reparou que os mototáxis aqui e até as pessoas normais que estão andando aí com a sua moto, aí, passando aqui ó, tem essa cobertura no veículo. E vocês viram outra coisa, né? Capacete, artigo de luxo, quase ninguém usa. Eu acho que a lei permite, né, Oswaldo, que não se use. Tem uns que usam, né, outros não. Mas eu adorei essa espécie de guarda-sol,
É uma proteção pro sol e pra chuva também, né, Oswaldo? E tem um monte, ó. Quer ver? Já vai passar aqui vários. Estão chegando ali, ó. Vamos lá, gente, que agora a gente vai ali na esquina e vocês vão conseguir ver direitinho o que a gente tá falando. Olha lá, ó, ele vai sair agora. Filma lá, amor. Aí, ó, ó o tanto passando, gente. Olha isso! Ah, que legal! E você viu a criancinha? Você conseguiu filmar a criança pendurada no meio do negócio? E mais uma vez a gente está numa cidade que o trânsito é um pouco caótico. Não tanto quanto o Peru. Pelo menos até agora a gente não sentiu aquele drama, daquele monte de tuk-tuk. Eu nem sei se tem tuk-tuk aqui ainda, até agora a gente não viu nenhum. Mas mototáxi a rodo, né, amor? Olha aqui, gente, suor. Ah, engraçado que a sensação térmica não tá tão grande, porém o suorzão, ó, escorrendo. Aí, ó, guarda-sol. Olha lá, gente, chegando, ó. Fala pra mim se não protege, Oswaldo. Aí. E isso que nós estamos no mês de junho. E esse calorão todo. Agora você pensa comigo como não deve ser aqui num dezembro, novembro, janeirão, Oswaldo. Eita, que deve comer o calor bruto. Ô, galera, outra curiosidade. A gente está mais ou menos a uns 600 quilômetros de La Paz, que é a capital da Bolívia. E aqui é o norte da Bolívia. Mas é uma cidadezinha bem movimentada, viu, gente? É interior, mas é bem movimentada. Claro, né? Na maioria de moto, né? Bom, galerinha, já andamos pra caramba, bora tomar uma aguinha? Eu não tô aguentando, né? Olá, aceita a tarjeta? Não, aceito a tarjeta. Não? Só o bilhete. Ah, graças. Não aceita a tarjeta, ou seja, não aceita cartão. E aqui, ó, o que eu encontrei aqui, gente, é um corintiano na Bolívia. Como é que vai seu time, corintiano, tá bom? Chegamos então na frente do mercado municipal, graças a Deus, porque subimos uma ladeira, ó, top. Mas faz parte, né, Oswaldo? Do suor faz parte, tudo faz parte. E agora vamos tentar comprar uma água, tomar um suco para hidratar, amor? Bora! Guarda-chuvinha, aqui outro, olha o guarda-chuvinha. Eu quero filmar uma estrutura dessa. Nossa, eu tô doida pra entender como funciona. Olá. Olá. Uma pergunta. Ai, para vender isso? Ai, acá para vender? E pode instalar em no que queira? Qualquer moto. Qualquer moto instala? Qualquer moto. Você é brasileiro? Você é brasileiro ou boliviano? Boliviano. Boliviano. Mas fala português muito bem. Fala um pouco. É? Agora, mas me conta, esse aqui existe aqui dentro para vender? Quanto custa, mais ou menos? Já que você já fala português, meus olhos, me fala em reais. Quanto que eu pago num desse, mais ou menos? 100, olha por aí. 100, 120. 120 reais? Ih, Oswaldo, vou ter que comprar. Adorei, obrigada, viu? Posso mostrar como... Aqui na rua de trás vende? Oswaldo, mostra aqui como é a instalação, por favor. Que legal. O suporte bem preso, bem parafusado. Eu gostei disso, viu? Parece uma bate-capa, parece um Batman. Muito bom, obrigada, amigo. Parece Batman. Gente, não dá pra saber, né, Oswaldo? Que aqui várias pessoas que a gente conversou já estavam falando português. Na verdade, é um portunhol, mas a gente entende. Então, se a gente fala em português, a gente fala em portunhol, eles em portunhol, todo mundo tá falando a mesma língua, cara. Achamos a entrada e vamos ver como que é lá dentro. Eu achei que ia ter frutas, verduras, mas até esse momento, gente, aqui ó, tem roupa, tem desodorante, tem de tudo. Mostra aí, Oswaldão. Olá, bom dia. Aqui ó, mais roupa. Aí, gente, Oswaldo, você não me falou que você trouxe o farpa? Parecido, farpa, gente. Meu Deus. Fala a verdade, né, cara? Oh, farpa, meu Deus. É um farpa. Eu vou levar. Tipo, tem mais roupa, sapato, eletrônico, relógio. Aqui, ó, começou a comida, hein? Já achamos umas carnes ali. É um açougue. Aí pra cá, Oswaldo, vem. Ó, cuidado com o buraco. Pula. Pula que nós consegue. Eu acho que eu vou levar um queijo. A viciada em queijo, gente.
Eu já fiquei apaixonada pelo queijo que eu provei no Peru, agora eu vou provar o queijo aqui da Bolívia, hein? Vamos achar. Gostei da cara desse. O que você acha? Ô, amor, já vou levar um tarugo desse, um grandão já. How many mountains to get some confidence? How many debates? Ó, aqui eu já tenho uma parte de restaurante. Vamos pro outro lado, amor? Oh, gostei da técnica, Osvaldo. A pulseirinha pra carregar a criança, que legal, gente. Olha lá, ó. Não perde não, fi. Olha lá, bonitinho. É bom que dá pra deixar solto, né? Olha lá. Bonitinho. Eu acho ótimo, dá um descanso, né? Deve ser um trovão. Bonitinho. Opa. Gente, o que a gente está observando até agora é que tem realmente muita roupa, né, Osvaldo? Salir de aquí, no tengo pa' dónde darle. Tengo que salir de aquí, no tengo pa' dónde darle. La neta me ha ido mal y no sé cómo aliviarme. La neta me ha ido mal y no sé cómo aliviarme. Galera, eu adoro essa loucura assim, ó. Você vem no mercadão, aí você já se perde, meu. Agora eu tô subindo, não era pra subir, era pra descer, ó. A rua tá lá embaixo, ó. O que eu tô fazendo aqui em cima? Aí eu já dei de cara com esse pichado aqui, né, Fran? Mas eu acho que é por aqui, Fran. Eu acho que sai. Vem comigo. Tem saída, Fran. Tem saída. Olha lá. Olha, gente, fala a verdade. Não é um labirinto, olha. Isso aqui tá me lembrando a Pajé, meu. Você entra lá, se perde lá dentro. Vou mostrar. Tem um cadu ali, aqui no chão. Olha, gente, aqui, daqui. Deixa eu mostrar. Olha, gente. E vou falar uma coisa, viu, Fran? Isso aí não é de cachorro, não. Isso não é de cachorro, não. Galera, isso não é de cachorro, não, meu. Era de pessoa. Foi ali, soltou o barrão ali, hein, meu. Gente, a gente fala... Ei, Fran. Ô, Fran, a gente fala dos gatos. Dos gatos em São Paulo. Olha aqui, gente. Olha o que é gato. Olha o que é minhau. Minhau. E a Fran tá com nojo, gente. Quer ver que legal, gente? Quer ver? É só fazer, gente, ela vê alguma coisa nojenta e você olhar pra ela e fazer, ela não segura a onda. Quer ver, gente? Quer ver? Quer ver? Ela vem vindo, ela não sabe o que eu vou fazer. É que eu já vou fazer. Quer ver? Pô, gente, mas um montão no meio da calçada. É isso, gente. É isso. E o pior de tudo, gente, é o cheiro. O cheiro de urino cai na besteira de respirar, gente. Não respira ali, não. Ô, Fran, mas você já reparou que as fezes de cachorro, de bicho, não fede igual do ser humano? Mas aquele ser humano ali tava estragado, morto por dentro, né? O negócio tava uma cagando. Meu Deus, aquilo se fosse... Se fosse numa privada, entupia. Que é isso, gente? Ô, meu Deus! Um trauma! Qual é o seu trauma de viagem, Franciele? Cair num beco estranho na Bolívia com um cheiro de urina muito forte, alguém tá com muita dor de barriga. Meu Deus, Jesus! Ei! Gente, sou muito fraca pra essas coisas. Muito. Mas aí eu falo, é uma pessoa normal ou é um bêbado que passou mal? O que, que você acha ali? Gente, é óbvio que é um bêbado que passou mal. Pô, mas ali, cara...
Ali, cara. Brincadeira, meu. Brincadeira, né? Não, pegadinha do malandro, né? Que coisa mal horrorosa. Caí num beco escuro e achei... Oh, meu Deus! E cai... Olha, título do vídeo. Caí num beco escuro e achei um monte de bosta. Bem isso. Aí o povo fala que é mentira. Gente, só quem viveu é que sabe. É. E fede, viu, gente? E fede. O que, que é aqui, Francisco? Ah, é uma faculdade. É uma universidade. Não, gente, estamos nos aprofundando na cidade. Eu já nem sei mais onde eu tô, você sabe? Eu já nem sei onde tá o ônibus, não sei mais onde, não sei como voltar para casa. Vamos ter que depois dar um jeito aí. É, meu. Mas a gente se vira, a gente se vira. Bora lá, continua em frente. E depois disso, acho melhor o vídeo acabar por aqui. Muito obrigada pela sua presença. Já se inscreve aqui no canal, já deixa o seu comentário, o seu joinha, que é muito importante para nós. Um beijo e até o próximo vídeo.